agora é Romário e... Jorge. Jorge do Grau. Não, tu é Vistão. Foi o outro nome que foi colocado, é Jorge... É daqui mesmo, Jorge? É do Oiticica? É Jorge Oiticica. Não, esse negócio do Grau aí, o caba não gosta. Pode não. Vamos aqui, vamos ligando aqui, ó. É. Dinheiro, deixa aqui. Bolso. Romário, um pouquinho para direita para nós ver a jogada. Isso. Barra do Jorge tá caindo. Vai, Jorge! Fecha o jogo, Jorge. Faz 1-0. Demorando a aparecer, aventureiro. Thank you.
Nossos parceiros aí, Roberto Motos, Morada Nova. Pitaco Bess. Aí, meu amigo, show de bola. Doce, Tamanduá. Show de bola, o homem foi embora, não ia pegar uns doces dele aqui. Pra nós testar se é bom. Lira, você usou a água da sua casa essa lubra? Contrata o Lira, ele tem uma máquina que coloca e tira todo o sal da água. Nosso amigo aí, Zé Neto, das cadeiras, show de bola, qualquer tipo de cadeira. Jim Calçado, nosso amigo Eurias, tudo beleza? É, tudo encalçado é com Eurias. Panificador e Bicuitinho, show de bola. Precisou do pão? Chegou na puta no supermercado? Olha lá, Panificador e Bicuitinho, essa é a boa. Tá estressado? Tá nervoso? Lá barranca, lá em Morada Nova, assim, todo o seu estresse, beleza? É, quer comprar um carro novo, usado? Quer trocar o que você tem? Baleia Veículos, lá em Morada Nova, é show de bola. Neckbass.clube. É. Eu não tava minha mão. É que tá na minha mão que eu quero, cobra na minha mão. Não tá na minha mão como é que eu quero. Ei, como é que eu quero uma coisa que tá na minha mão? Nosso amigo Romário tá lá pensando em um jogo. Lembrando a vocês, aventureiros, se tiver alguma jogada, você vê que é meio complicada, chama pra gente ativar o VAR. Aí a gente mostra em câmera lenta todo o problema e tudo que pode acontecer com a jogada. Mas tem que ser avisado, não podia ativar. Duro, o jogo tá estudado. Aí, Verdinha! Tem outro aqui, entra pra cá! Jorge, homem forte! Jorge, um pouquinho para a esquerda, Jorge, para a gente ver isso. E aí, estamos aqui olhando para a jogada. Jorge, dá licencinha para nós. Isso, meu Jorge, obrigado. Valeu.
Romário tá confiando que não cai. E Romário se alegrou, porque se Romário cobrir essa bola, ele ganha o jogo. Cobriu? Que é isso, hein? Empata o jogo. Sensacional a jogada do Romário. Merece aí um fantasminha aventureiro. Romário empata a partida. Que é isso? Sensacional! Bate na mesa não! Não pode deixar não secar! Olha, não é atacado cego! Bate na mesa! Não, não, sensacional, vamos lá. Não é assim não, Jorge. A bola dá um desvio. E bola, o que é isso? Não é assim não, Jorge. Deu aí, bruxaria. E aí, Romário, como é que foi esse jogo? Isso aí foi cruel. Aí é adversário que nós jogamos todo santo dia aqui. Todo santo dia. Mais uma vez perdendo pro Brasilino.